Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Vocês teriam uma Skeleton Urban Masked? Óbvio que, né, se eu oferecesse aqui, ó, quer uma faquinha dessa, todo mundo diria que sim, né? Não dá pra negar. Mas, se você fosse comprar uma faca de 200 a 500 dólares da sua grana, você escolheria essa faquinha aqui? Skeleton Knife Máscara Urbana? Eu não. E não mesmo, por dois motivos. Primeiro, rapaziada, que Skeleton é uma faca enjoativa. Quando ela foi lançada no CSGO, na Operação Teia Fragmentada, em novembro de 2019, parecia uma faca muito legal, tá ligado? Chegou com um hype gigantesco, mas eu particularmente... Assim, tive algumas. E na hora de jogar, mano, enjoava, tá ligado? Duas partidas com ela, eu já voltava pra M9, caramba, de Butterfly. Skeleton enjoa, confia. Skeleton enjoa. E a skin Máscara Urbana também não é uma skin muito legal, tá ligado? Tem outras skins mais legais. Damasco Steel é muito mais legal. Se bem que Damasco Steel não existe pra Skeleton, mas... Por exemplo, Blue Steel existe, é muito mais bacana. Aquecimento de aço, enfim. Eu não gosto da Skeleton e não gosto dessa skin. Mas eu descobri uma parada insana que mostra como que a Valve é genial, tá ligado? Porque, mano, isso daqui é possível desde dezembro de 2020. Mas só agora descobrimos essa parada. Surreal, surreal. Dezembro de 2020, porque foi nessa data que, na Operação Presa Quebrada, a Valve lançou uma skin de luva, a Big Game, que é uma Sport Gloves. Não é uma luva tão cara em comparação às outras Sport Gloves, então a Factory New vale uns 1.500 dólares. A Minimal Wear, 470 dólares. E a Field Tested, você consegue ir por menos de 300 dólares. E essa luva, ela possui patterns. Essa daqui é a luvinha, essa possui um pattern específico. Mas, de acordo com o pattern, a ilustração da skin muda, principalmente essas linhas acinzentadas. E existe um pattern em específico, que é o pattern 826. No caso, existem 16 no mundo com esse pattern. Inclusive, a melhor, que é uma Minimal Wear com float 0.11. Tá no inventário desse brasileiro, que é amigo meu. Oi, Shin. Caramba. E o que que tem demais nesse pattern? Bem, basicamente, quando você pegar essa luva com esse pattern e junta com essa faquinha, uma Skeleton Urban Masked, a genialidade da Valve aparece. E, mano, que combinação perfeita, cara. Olha isso daqui, mano. Pelo amor de Deus. É inacreditável. Tô tentando buscar uma palavra pra definir isso daqui. Eu não sei nem o que é, mas combina. É a continuação da faca. Literalmente, esse pattern é a continuação da faca. Fica algo sensacional. Óbvio, quando você inspeciona, perde a magia, mas esse caminho... Mano, que bizarro, cara. Que bizarro. E, mano, tem que ser aquele pattern. Testando aqui com um pattern aleatório não fica legal, tá ligado? Não fica a mesma coisa. Agora, aquilo ali é inacreditável, pai. Sério, parabéns, Valve. De verdade. Que não é possível que isso não tenha sido intencional. O que me espanta é descobrirmos só depois de quase 2 anos.